Oi, esse é o Drop sobre Bruxismo, esse é o número 12. E para começar a falar desses fatores que estão envolvidos com o aumento, com o risco de aumentar a frequência de bruxismo, a gente vai começar falando sobre os medicamentos. E entre eles o inibidor seletivo de recaptação de serotonina ou os inibidores seletivos de recaptação de serotonina ou norepinefrina. Essas medicações são largamente utilizadas tanto para depressão, ansiedade e outras condições psiquiátricas. Essas medicações são conhecidas, há relatos na literatura que elas podem desencadear, seria um efeito colateral, ou agravar a presença de um bruxismo prévio. Agravar significa aumentar a frequência e a intensidade. Mas eu quero que você preste atenção. Isso não é tão comum quanto se pensa, tá? Então, é preciso observar temporalidade. Ou seja, iniciei o uso da medicação e agora estou apresentando esses sinais e sintomas de bruxismo. Ou eu já tomava a medicação, subiu a dosagem e eu estou apresentando um agravamento desses sinais e sintomas de bruxismo. Eu digo isso porque, para que a gente não banalize, essas medicações são utilizadas e necessárias numa série de pacientes. Não fique catastrofizando antes de entender melhor o uso, ok? A gente vai falar bastante sobre isso no próximo Drops.